Dante Alighieri, A Divina Comédia, Paraíso, Canto 7. Hosana Santos Deus Sabaó, super illustram claritate tua, felices ignis orum malacote. Assim, voltando a cada nota sua, vista-me foi cantar essa substância, sobre a qual dupla luz já se adequa, e a dança todas indo na alternância, já tanta velocíssima cintila se sumia de súbita distância. Duvidando eu dizia, Dila, Dila, em mim. Dila, dizia a minha dona, que a sede tira qualquer doce estila, mas reverência que me aprisiona de todo, só por B ou só por Is. Me reclinava ali, tal quem se ensona. Pouco assim me sofreu então Beatriz, e começou, raiando-me em tal riso, que no fogo faria homem feliz. Segundo é infalível meu aviso, como justa vindita justamente punida fosse, ocupa o teu juízo. Mas eu te livrarei em breve a mente, meu verbo escuta que ora te console, e mor sentença vai dar-te em presente, sem freio que a vontade ele viole, em prol de si. O homem que não nasceu, danando-se, danou a toda a prole, e disso a espécie humana padeceu por séculos, jazendo em grande erro, até que ao verbo de Deus prouve e desceu onde natura, que era ao seu autor distante já, se lhe uniu em pessoa com o ato só de seu eterno amor. Ora alça a vista ao que ora se razoa, esta natura a seu fator unida, qual foi criada, foi sincera e boa, mas por si mesma foi ela banida do paraíso, pois se desprendeu da via de verdade e de tal vida. A pena, pois, que sobre a cruz cedeu, se a natura sumida se mesura, nunca tão justamente alguém mordeu. Também, nenhuma injúria foi tão dura, vendo a pessoa a quem foi tão adversa, e em quem era contrata tal natura. Assim de um ato sai coisa diversa, que a Deus e aos judeus prouve uma morte, e abrindo o céu, tremeu terra dispersa, que não deves mais achar dúvida forte, quando se diz depois justa vindita, vingada ser assim da justa corte. Mas ora te vejo eu, mente restrita, de pensar em pensar no nó que todo deseja desatar, e assim se agita. Dizes, o que hoje só ver bem me acomodo, mas porque Deus quisesse, me é oculto a nossa redenção só deste modo. Este decreto, irmão, está sepulto aos olhos de cada um, que em seu engenho nessas chamas de amor não é adulto. Em verdade, porque há sinal tamanho, muito se mira e pouco se aproveita. A dizer, foi mais digno ora me empenho, a divina bondade que rejeita todo o olivor, ardendo em si cintila, e as belezas eternas desse deita, o que sem meio dela se destila, não tem mais fim, porquanto não se move sua impressão, enquanto ela sigila. O que sem meio dela assim já chove e é livre todo, porque não subjaz a virtude das coisas que renove, mais lhe é conforme, e então bem mais lhe apraz, que o ardor santo que de tudo raia, na que é mais semelhante, é mais vivaz. Destes dons todos, só vantagem saia à criatura humana, e se algum manca, já de sua nobreza é bom que caia. Só o pecado a liberdade estanca, e a faz de semelhar ao sumo bem, do que do lume seu não se faz branca, e a sua dignidade não mais vem se não reenche aonde a culpa esgota, sendo a mal deleitar justo refém. Vossa natura, que o pecado adota no seme seu, de toda a dignidade, como do paraíso, foi remota. Recuperar,
se veis com acuidade, não pode uma qualquer, por qualquer via, pois que algum destes passos cruzar há de, ou que Deus só por sua cortesia remido houvesse, ou que o homem por isso tivesse satisfeito a ousadia. Quando puder, expõe, dentro do abismo do eterno conselho, os olhos teus, seguindo o meu falar e a seu serviço. O homem não podia em termos seus jamais satisfazer, nem pôr em uso sua humildade, obedecendo a Deus, quando o alto quis subir por seu abuso, e por esta razão tu já concluas poder satisfazer-se, ser-lhe excluso. A Deus convinha, pois, quais vias suas o homem restaurar a inteira vida, digo com uma, ou mesmo com as duas, mas se a obra é tanto mais bem acolhida do operante, se mais ela apresenta bondade que é do coração saída. A divina bondade é porque assenta marca no mundo, em toda a sua via ao alto a relevar você contenta. Nem entre a última noite e o primo dia, tão alto ou tão magnífico processo, ou por uma ou por outra, já seria. Fez Deus ao dar-se a si mais largo excesso para o homem bastar a relevar-se, do que se só perdão lhe houvera expresso, e os outros modos mais iam gorar-se à justiça, se o Filho de Deus não se tivesse humilhado em encarnar-se. Ora, a dar-te total satisfação, volto a aclarar um ponto, e já te rogo, vejas como eu as coisas tais quais são. Tu dizes, vejo a água, vejo o fogo, o ar e a terra e todas as misturas chegar à corrupção e morrer logo. E estas coisas foram criaturas, mas se o que é dito fora verdadeiro, deviam ser de corrupção seguras. Anjos, irmão, e o sincero roteiro em que és, podem dizer-te já criados tais como são, e no seu ser inteiro, mas os mais elementos nomeados por ti, e as coisas deles que se dão da criada virtude são formados. Foi criada a matéria que eles são, e criada a virtude que informante é nas estrelas que em redor lhes vão. A alma dos brutos, a alma que se plante de compleição potenciada, tira de santa luz moto e raio bastante, mas vossa vida imediata inspira suma benignidade, e a enamora tanto de si, que em ânsia a ela aspira. Daqui argumentar podes agora vossa ressurreição, e considera como é que a humana carne se elabora, quando aos primeiros pais ambos se gera. Canto 8. Soia crer o mundo em dano preso, que da bela Ciprina o louco amor no terceiro epiciclo fosse aceso, do que as honras não só lhe ia depor, devota em sacrifício e alarido, a gente antiga em seu antigo erro, e honravam a Dione e a Cupido, aquela porque mãe, este qual filho, dizendo que ele andou no colo adido, e desta em que começo ora meu trilho, tiravam seu vocábulo da estrela que em nu confronte acolhe ao sol o brilho. Eu não me apercebi de subir nela, porém de lá ser dentro me deu fé minha dama, que então vi ser mais bela, e qual centelha em chama já se vê, e voz se escuta em voz enquanto alternas, uma sustenta e outra indo e vindo é. Vi eu naquela luz outras lucernas girando em mais e menos movimentos, ao modo, creio, das visões internas. De fria nuvem não desceram ventos, ou visíveis ou não, tão repentinos, sem parecerem impedidos, lentos, a quem tivesse tais lumes divinos, vistos a nós vir, saindo de onde giram, antes os serafins em altos hinos. E entre os que por diante nos surgiram, tão belo hosana soava, que depois mais quis ouvir os sons que ali se ouviram. Um chegou perto então de nós os dois e começou sozinho. Somos prestes a teu prazer, e em nós a tal te após.
rodamos com os príncipes celestes, em sede e giro aqui que se repete, aos quais no mundo eis te manifestes. Vosso entender terceiro céu inflete, e em tanto amor prazendo-te despertos, não seja menos doce o que se aquiete. Oferecidos meus olhos abertos à minha dama reverentes, e essa contentes os fazendo e de si certos, eis se voltam à luz, cuja promessa era tão grande, e quem sois? Dizia a minha voz de grande afeto impressa, e quanta e qual mais vi que se fazia por alegria nova que cresceu. Então, quando falei sua alegria, nesse estado me disse, no mundo eu estive pouco tempo, mais estado tivesse, e o mal não fora que se deu. Minha Letícia a ti me há ocultado, que me raia em redor e assim me esconde, quase animal nas sedas enredado. Bem me amaste e tiveste bem por onde, que se estiver embaixo eu te mostrava do meu amor, mais para além da fronde. Essa margem sinistra que se lava do ródano, depois que o sorga toca, por seu senhor há tempo me esperava. E no corno de Alçônia ainda convoca quer bari, quer gaeta, quer catona, desde onde o tronte o verde desemboca, coroando a fronte o brilho já me entrona, naquela terra que o Danúbio irriga, quando as margens tudescas abandona. E a bela trináquia que fumiga, de Paquina Pelouro, junta ao seio que recebe do euro maior briga, por nascente sulfúria, não te feio, realeza esperaria que decorra de Carlos e Rodolfo, e de mim veio, se a má senhoria que é mais morra aos povos sujeitados, não tivesse feito gritar Palermo, morra, morra, e meu irmão isto antever pudesse, pobreza avara lá da Catalunha já fugiria, a que não o ofendesse, que de prover de certo se lhe impunha, por outrem ou por si, já que essa barca com mais carga encargada ainda se arrunha. A tal natura que de larga parca descende, mister fora uma milícia que não cuidasse de guardar em arca. Por isso eu creio que esta alta Letícia, que teu falar me infunde, Senhor meu, onde o bem finda e acaba, mais propícia por ti se veja, como a vejo eu, e me é mais grata, e me é ainda mais caro que olhando a Deus, o vejo o olhar teu. Ledo me pões e assim se me faz claro, pois tu falando a duvidar já me ouço, como de doce seme sai amaro. Isto eu a ele, e ele a mim. Se eu posso a verdade mostrar-te ao que demandes, lhe deras rosto, qual lhe dás o doço. O bem que todo o reino que tu escandes move e contenta, faz já ser virtude a providência nestes corpos grandes. E providas naturas não escude, apenas mente que é por si perfeita, mas com a salvação mais as ajude. Seja qual seta for, que este arco deita a um provido fim, já se destina, tal como cousa ao alvo seu direita. Se assim não fosse o céu por onde atina teu ir, engendraria os seus efeitos, que não seriam arte mais ruína. Mas isto ser não pode, se defeitos não tem seres que movem as estrelas, mesmo o primeiro que os não fez perfeitos. Mais claras tais verdades, queres vê-las? E eu, não já, ser impossível vejo câncer a natura, se é mister fazê-las. E ele, diz-me se achas pior ensejo que ao homem, ser civil lá não derive. Sim, respondi, e a causa não almejo. Pode ele ser se embaixo não se vive diversamente por vários ofícios. Não, se a bem ler o mestre vosso estive. E veio deduzindo a tais indícios, e concluiu, diverso ser cedeu, pois a vossos efeitos nos inícios, do que um foi Solon e um Xerxes nasceu, outro Melquisedeque e outro aquele que, voando no ar, filho perdeu. A circular natura, quando cele esta cera mortal, faz bem sua arte, mas distinguir moradas não revele. Daqui advém que Esaú se aparte por seme de Jacó,
e vem querindo de tão vil pai que já se presta a Marte. A natura gerada o seu destino símil faria sempre a seu gerante, se não vencesse aí prover divino. Ora, o que te era atrás te está diante, e pois falar teu gozo me renova, te seja manto um corolário instante. Sempre a natura, se a fortuna estrova por discorde, qual toda outra semente fora da região, bem mal à prova. E se o mundo lá pusesse em mente o fundamento da natura, então, seguindo já, teria boa gente, mas vós ides torcendo a religião, tal que era nado a ter cingido a espada, e fazeis rei quem dera bom sermão, pelo que o vosso trilho sai da estrada. Canto 9. Depois que o Carlos teu, bela Clemência, me esclareceu, narrou-me esses enganos que iria ter a sua descendência. Cala, me disse, hão de passar os anos, mas não posso dizer, senão que pranto justo virá, depois de vossos danos. E a vida já daquele lume santo era voltada ao sol que a preenchia, como esse bem que a toda coisa é tanto. Ai, tanta alma enganada feita ímpia, afronta por vaidade ao alto a pôr, e coração que de tal bem desvia. E eis que um outro de tanto esplendor a mim se fez, e agrado de servir-me claro significava em seu fulgor. No olhar de Beatriz, como antes firme, pousado em mim, vi então caro consenso que em meu desejo ali vinha sentir-me. Se por ti meu desejo ora compenso, Beato Espírito disse, assim me prova que se reflete em ti o que já penso. Foi quando a luz que a mim ainda era nova no seu mais fundo, onde antes já cantava, continuou por bem a sua trova. Naquela parte lá da terra prava itálica, que assenta entre Rialto e as nascentes do Brenta e do Piava, um monte se ergue e não sobe muito alto, lá onde face em fogo se revela, que fez a região um grande assalto. Nasci de uma raiz, quer eu, quer ela, Cuniza me chamei, fulgor divulgo por me vencer o lume desta estrela, mas ledamente a perdoar-me julgo tal causa dessa sorte, e não me dói a que mal entenderia vosso vulgo, desta tão luculenta e cara joia de nosso céu que a mim tem ser propinco. Fama ficou, e antes que morra sói há mais anos sem multiplicar por 5. Vê que alguém deve ser tão excelente que o primeiro viver faça longínquo, mas tal não pensa a turba lá presente que em tagliamante há de ver pude, e nem por ser batida culpa sente, mas cedo em Pádua um dia deu palude mudar tal água que Vicenza banha, a chamar ao dever a gente rude, e onde o Sila e o Cagnan se acompanha, tal senhoreia e vai com a testa alta, que para o apanhar teia-se a manha. Chorará feltro ainda aquela falta do ímpio seu pastor, e tão esconsa que não se entrou por uma igual em Malta. Em dorna de mais larga se responsa ao lá correr o sangue ferrareis, cansando o que o pesasse a onça e onça, que doará o padre seu cortês por mostrar seu partido, e esse dom à terra se conforme de uma vez. Espelhos que chamais tronos, eis com alto fulgor Deus mostram judicante, tanto que este falar parece bom. E se calou, e ali me fez semblante de voltar-se a outra coisa, pela rota em que antes era vindo mediante. A outra alegria, a qual me era já nota por cara coisa, se me pôs à vista como fino rubi, em que o sol brota. Por alegrar, fulgor no alto se aquista, tal como o riso aqui, mas se sombreia de fora a sombra, quando a mente atrista. Deus tudo vê, e assim teu ver se enleia, disse eu, beato espírito, assim que nula vontade sua pode ser-te alheia. Portanto, em tua voz que o céu gratula, sempre com o canto dessas chamas pias que de 6 asas hão feito casula, porque é que meus desejos não havias,
já não esperava eu tua demanda, sementeasse como tu temias. O maior val por onde a água se expanda, com essas palavras começando foi, fora do mar que já a terra enguirlanda, e em margem discordantes lá se apoie, de ir tanto contra o sol, meridiano faz, onde o horizonte fazer sói. É desse vale ali que fui paisano entre Ebro e Macra, em passo curto e torto que o genovês separa do toscano. Há um ocaso quase a um horto, Bugê está e a terra de onde eu fui, que fez do sangue seu já quente o porto. Folco me chamou, já quem me atribui meu nome por sabê-lo, e este céu de mim se imbui, que outrora em mim se imbui. Mas a filha de Belo não ardeu, ofendendo a Siqueu e a Creus, atenta a pouca idade do que eu, nem essa rodopeia senilusa já por demofonte, nem Alcide quando teve no peito e olha inclusa. Não se arrepende, ri, quem cá reside, não da culpa que a mente já não torna, mas do valor que a ordem nos preside. Cá se contempla a arte que se adorna de tanto efeito, e se distingue o bem, porque o mundo alto ou baixo já transtorna. Mas por todo o desejo que a ti vem saciar, que nasceu cá nesta esfera, proceder ainda devo mais além. Queres saber quem nessa chama espera, que junto a mim agora assim cintila, como o raio de sol em água mera, pois sabe que lá dentro está tranquila Raab, e de ser a nossa ordem conjunta, lá dela no grau sumo se sigila. Deste céu em que aponta desconjunta a sombra lá do mundo, antes de outra alma, do triunfo de Cristo foi assunta. Bem convirá deixá-la cá por palma em algum céu daquela alta vitória, tida no erguer de uma e da outra palma, porque favoreceu a prima glória de Josué por sobre a terra santa, que pouco toca ao Papa na memória. Tua cidade, que esse já levanta, que antes ombros voltou a seu autor, e de quem é a inveja tão uma planta, produz e espalha essa maldita flor, que há desviado ovelhas e seus anjos, por haver feito o lobo do pastor. O evangelho e doutores tamanhos são derelitos, só as decretais se estuda, vê-se em seus bordos tacanhos, nisso se entende o Papa e cardeais. A Nazaré não vai à mente estreita, lá onde Gabriel deu de asas tais, mas Vaticano e a outra parte eleita de Roma, que são ora cemitério à milícia que a Pedro se sujeita, depressa sejam livres de adultério.